Salve, salve! Estamos aqui hoje com um convidado especial. Começou o pai, pai? Oh. Mentira! Calma que o guarda-roupa tá. Vamos ver só as roupas, mano. Não pode, né? Tem que fazer outro esquema igual. Vamos pegar o livro da Maísa! Tá pegando luz ainda? Sai da frente. Tá, mas eu me escondo aqui, ó. Isso. Pronto, eu escondo a luz. Galera, mano, no vídeo de hoje a gente vai passar trote, vários trotes. Não precisa encostar em mim. Pode ir mais pra lá, tá? Tô tranquilo. No vídeo de hoje a gente vai passar trote. Eu tenho o número de alguns youtubers, ele tem o número de uns atores. E a gente vai juntar tudo e vai passar trote pras pessoas. É. E se esse vídeo ficar melhor do que o que a gente gravou, vou postar esse. Ah, beleza, no meu cartão de memória. O meu, você que fala, e no seu, eu que falo. Tipo, pode você ser. Escolhe uma pessoa e eu que falo, e no meu você que fala. Boa, ótima ideia! Fala pra ele! Vai ligar pra... Mr. Marcos. Nossa, não! Eu nem sei se esse é o número dela ainda. Ô, oh, sabe o que eu vou falar? Falou, tudo bem então? Eu tô precisando de... Calma aí, pensa uma bagulho. Eu tô precisando de um vídeo novo. E eu... E aí, eu tinha 30 mil, agora eu tenho 1 milhão. Mundo gira! O mundo dá voltas e olha eu por cima. Tá. Aí eu vou falar, aí você fala pra ela, então, eu tô sem vídeo pra postar, eu posso postar? Eu tô postando aquele lá. É. Oi. Alô, Esther? É. Você lembra de mim? Como assim de você? É o Gabriel, que uma vez foi gravar com você no shopping. Ah, oi, tudo bem? Tudo, lembra de mim? Lógico que lembra, como ela tá falando com você, oi, tudo bem? Não, ela não lembra. Então, deixa eu te falar, é que eu tô sem vídeo pra postar no canal e tipo, eu queria saber se eu poderia postar aquele vídeo. Claro. Tapa na cara. E por que antes não podia? Não sei. Você lembra do Thomas? Não. Não, é. Ele. A gente se juntou pela fama pra um. Nossa, fama pro outro. Não, ele veio roubar minha casa. Aí. Ele ficou aqui. Não. Oh, o Gabriel falou pra marcar pra você gravar pro canal dele. Claro, só vocês me ajudarem. Fechou. Vamos gravar nós três juntos. Beleza. Então é nóis. Beijo, tchau. Tchau. Aí, trouxa. Bota pra cara, cara, no mó ódio dela. Aí, eu vou matar o Esther Marcos. Liga pra ela que eu vou xingar ela. Claro, pode postar. Tá? Quem é essa gatinha? Minha mina. Mó fome, mano. Isso aqui. Do vídeo passado. Qual o seu passatempo? Esse é meu passatempo. Escrevi meu nome, Thomas, aqui. Mas vai ser meu. Não, já é meu. Nossa, liga pro João Ricardo. Tá ligado, né? Liga pra Sabrina e Oreo. Qual, eu deixo você escolher. Eu ligo pra ele e falo que peguei ela. Isso, fala não, aí. Não, vai ver. Eu não conheço ele, ele me bloqueou no Insta. Outro. Vamos ver se ele vai. Arruma a teta. E aí, meu truque? Já está em outro. Falei, e aí, por que você me bloqueou, parceiro? Tá sem moral, parça. Ô, tô sem moral, mano. O João Ricardo me atende. Mano, nós temos que inventar uma história pra passar um trote, mas tá ligado? Mas eu não falei com ninguém. Fala pra alguém pra eu ligar e falar que você foi atropelado. Eu vou fingir que eu sou do SAMU. Alô, SAMU, emergência? Escolhe alguém. Então, Não, deixa eu pensar. Pensa alguém pra ligar. Vai ficar engraçado. Liga pra Maísa e fala que eu fui atropelado. A Maísa é esperta. Eu consegui enganar. Eu sou foda. Não consegue. Eu consigo. Eu duvido. É pra... É o que é pra inventar? Você é foda. Tá bom. Eu sou foda. Eu sou foda. Cala a boca. Ela não vai atender, com certeza. Alô, alô, boa noite, com quem eu falo? Boa noite. É, você conhece, tem algum parentesco com o Tomás? Se eu conheço alguém com parentesco com o Tomás? Isso. Conheço, por quê? Então, eu gostaria de avisar que ele acabou de ser atropelado e eu não tô conseguindo entrar em contato com ninguém.
Meu nome é Rogério, eu trabalho aqui no SAMU, tô no ponto de socorro e eu gostaria que você me passasse algum número de algum familiar dele ou que você pudesse avisar. Mas como que você chegou no meu número? A gente desbloqueou o celular dele com a digital dele e pegamos qualquer número daqui, porque a gente não tá conseguindo entrar em contato com nenhum responsável dele. A gente quer saber se você conhece alguém, se você pode entrar em contato, se você pode passar o número de alguém. Ô, moça, você poderia ajudar a gente, por gentileza? Tá bom, eu vou falando que meu pai passar o número, mas onde que vocês estão? Aqui onde a gente estamos é na Rádio ao Leste. Na Rádio ao Leste? Positivo. E como você sabe que ele é o Thomas? Porque a gente viu no RG dele. Mas fala que não precisa se preocupar, que não foi nada grave. Ele apenas quebrou a perna. Ah, eu posso falar com ele? Só um minuto. É que ele tá meio desacordado ainda. Só um minuto. Entra no personagem. Vai, vou desbloquear. Oi, Má. Oi, Thomas. E aí? Não, é pegadinha, velho. Você não percebeu. Não, é que a gente nossa, é muito burro. Não, foi a gente é muito graça, burro. Mano. Era hora de atuar. É porque a gente fala assim, ó. Eu fui atropelado, tô na Radial Leste. E tá mó silêncio do meu quarto. Ah, era hora de você atuar, mano. Ela já sacou, tinha certeza já. É, nada que eu falei brincadeira, né? Já era certeza. Certeza. É pro seu canal? É. Eu sabia, não dá pra passar trote pra Maísa, ela é muito inteligente, mano. Ela pode até fingir que você conseguiu, mas não conseguiu. Eu sou um bosta, vou me cortar. Foi a melhor. Aê, eu sou foda! Não, é porque, mano, tá muito silêncio, um dia tem lá embaixo gravar, tá ligado? Mas, ó, foi... Ó... Foi porque eu pensei nisso agora. Se eu tivesse pensado numa trollagem, óbvio que você ia acreditar. Mas então tá bom. Beijão, tchau. Valeu, tchau, tchau. Ela é muito gente boa. Ele não sabe trollar, mano. Mas, eu só falei o nome dela. Eu aqui... Ela fala, por que, que você iria me ligar 11h30? Não, olha aqui. Eu mó empolgadão e ele... É mentira, ele já sai falando é mentira. Estragou tudo. Mano, vamos ligar pra Dani. Alô? Fala que você é o Tomás e que você... Alô, Dani? Oi, não é o Gabriel, não. O que eu falo? Eu sou o Tomás. Fala que você é o Tomás e quer gravar um vídeo com ela. Oi, é o amigo do Gabriel. O que tu quer, tio? Meu nome é Thomas. Você já ouviu falar, Thomas Costa? Não. Não? Eu fiz carrossel, tudo, pá. É... Vamos marcar de gravar um vídeo pro meu canal? Fechou, eu vou falar pro Gabriel passar o meu número pra você, você me chama? Chama lá, depois a gente tá aqui. Fechou, então tá bom então. Vou te chamar lá depois. Liga pra Maria Joaquina, fala que você tá apaixonado. Ah, vai atender. Vou ligar, vai. Fala que você tá mal apaixonado. Alô? E aí, Lari? Oi, tudo bem? Tudo, e você? Tudo bem. Você tá fazendo o quê? Tá sempre com compromisso, né? Pelo amor de Deus. Sempre. Você não cansa? Eu tenho mais um compromisso. Você não cansa? Eu canso, mas fazer o quê? Tem que fazer. Pelo amor de Deus, mano. Então, Lari. Não esquece que é trote. Tenta. Eu vou chamar daqui a pouco, na verdade, porque eu tô definindo ainda. Entendi. Tá então, ótimo. Você tá com quem aí? Eu estou com com a Leila e com o Pedrinho. Entendi. Então, eu só liguei pra falar mesmo que eu tô gostando de você. Que eu tô gostando de você. Que eu tô gostando de você. Thomas. Você tá gravando seu canal, né? Mano, como que você sabe, velho? Eu sei. Mano, você e a Maísa não dá, velho. Vocês são muito chata. Sei que não sabe passar trote.
Vocês são muito inteligentes, mano. Não dá. Não ligo mais também. Mano, obrigado. Eu sou um péssimo ator. Não sei passar trote. Não, eu sou não péssimo ator, mas você é péssimo nisso. Porque você acha que você me engana, mas você não me engana. Então tá bom. Então, bom evento pra você também. Muito obrigada. Manda um beijo, vai. Beijo. Então tá bom. Me chama depois. Que eu fiquei bolado. Pensar, ah, tá bom. Então, beijo, bom evento, tchau. Obrigada, tchau. Ah, mano, não dá pra trollar essas pessoas. Ô, mano, vamos, liga aí, escolhe um pra eu trollar. Eu vou ligar como se eu fosse fã, desesperado. Sabe aquele... Vai desligar na hora. Sabe aquele... João Gui. Eu vou ligar, vou falar que eu sou fã. Alô, João? E aí? Mano, eu sou muito seu fã, velho, você não tem noção. Você pode mandar um salve pra mim? Você pode mandar um salve pra mim? Eu sou muito seu fã. Hã? Eu sou amigo do Thomas. João. Mas qual é seu nome? Hã? O meu nome? Gabriel. Ih. Tamo junto, Gabriel. Valeu aí. Ai, meu Deus! Ai, nem acredito. Você é muito lindo. Que tudo, obrigado, eu sou muito seu fã, muito sucesso, muita paz, muito tudo no seu coração, tá? O que você tá rindo? Você tá rindo da minha cara? Boy magia. Beijo, com Deus. Não, calma aí. Vamos terminar. Calma aí, eu não quero ficar passando canal do YouTube não, falou, velho. Nossa, mano. Nossa. Você foi chatão também, mano. Ah. Coitado do cara, você não sabe se ele tá lá... conversando numa reunião. Galera, às vezes ele tava fazendo alguma coisa, é normal isso. Vida de artista é corrida. Ele é super gente boa, tá? Ele não é assim com os fãs. Não é assim, ele é gente boa. Ele é da hora. Quer ligar mais pra quem? Christian. Figueiredo? Não. Então, galera, esse foi o meu vídeo. Dá o like, vai, porque eu mereço, eu mereço. Oh, quem não conhece meu canal aí, ó. O link tá aí na descrição, não, vamos tá bater 2 milhões. Super, tá... Então, eu vou tirar a camiseta só pra vocês darem. Então é isso, galera, esse daqui foi um vídeo foda. Um vídeo de muitas polêmicas. Merece like. Aí, editor, corta as partes, ó. Corta quando eu falo mal. Minha imagem tem que ficar bonita. Ligamos pra muitas pessoas, pessoal. Então é isso aí, mereço o like. Então é nóis, galera. Obrigado aí por todo mundo que assistiu. E se inscreva no meu canal quem não é inscrito ainda, porque eu tô com pouco inscrito. Então, galera, esse daí foi o vídeo. Espero que a gente possa ter alegrado um pouco o dia de vocês. Até o próximo vídeo no canal do Thomas. E se você ainda não é inscrito no... Quem veio aí por mim, pela família Gomes, vamos encher de like, se inscreva no canal dele. Vamos dar uns inscritos pra ele. E deixa um comentário se você... É. Faça alguma coisa pro próximo vídeo. Fui. Tá. Pronto. Não foi não! Não foi não! Mentira, gente. Agora vai. É nóis que tá. Um beijo pra minhas lindas, pros meus lindos, todo mundo que tá assistindo esse vídeo.